Programa Zona Esportiva, apoio cultural, Avenida Tênis Clube, 103 anos de história, cada vez mais sua segunda casa. Ótica Santos, visivelmente a melhor. Umbra, seja o protagonista da sua própria história. Legal, estamos começando mais o programa Zona Esportiva, programa que vai ao ar de segunda a sexta, ao meio-dia, na TV Santa Maria, canal 19 da NET. Você assiste simultaneamente pelo YouTube. Final da tarde, a gente posta nas redes sociais e ali fica à sua disposição no Facebook e no Instagram. E você, a qualquer momento, pode dar uma acessada, ver o assunto que foi aqui colocado no dia ou até ver programas anteriores, se você quiser dar uma relembrada no que foi aqui também colocado. Lembrando sempre que nossos apoios culturais são Avenida Tênis Clube, 103 anos de história, cada vez mais sua segunda casa. Ótica Santos, visivelmente a melhor. Promoção Varilux, multifocal mais vendido no mundo. Garantimos o melhor preço, cobrimos todos os orçamentos e ainda parcelamos tudo em até 10 vezes sem juros nos cartões. Ubra, seja o protagonista da sua própria história. A graduação Ubra EAD é modular, isso quer dizer que você pode cursar duas ou três disciplinas em apenas 3 meses. Ao final do semestre, você terá cursado até 6 disciplinas, de acordo com a sua escolha. Na Ubra você encontra o curso da sua vida. Nosso convidado de hoje é o Everaldo Umpierre Vieira. Tudo bem, Everaldo? Satisfação recebê-lo aqui. Tudo bem, tudo bem. E com o Everaldo a gente vai conversar um pouco sobre a sua trajetória, né? E também sobre o Juventus. Juventus que está completando 30 anos de existência. Nosso abraço à família do Juventus, abraço ao Horácio, a todo o pessoal que passou por essa entidade tão querida por todos nós, né? E nós carinhosamente aqui mandamos um abraço a todos. Everaldo, fala um pouquinho para nós. Bom, primeiro vamos falar, Everaldo, sobre a tua trajetória esportiva. Sempre futebol ou tu praticou algum outro esporte? Né? O Juventus, como a gente vai conversar um pouco sobre isso, e o pai, né, que estou aqui representando ele, o meu nome já diz, né? Então, já tinha nome quando a minha irmã nasceu, a mais velha, né? E então a promessa era que quando eu tirasse, eu aprendesse a andar, eu ia para o campo de futebol no Juventus, lá em São Gabriel. Né? Então, nem era gente ainda e já estava com a bola e do lado do pai no campo. E de lá nunca mais saí. Né? Tu sabe que a gente é de uma geração que a escola era um pouco diferente, os departamentos de educação física eram gigantescos, a gente era convidado para fazer parte de um clube ou pensado por um treinador que deu outro clube para disputar os jogos escolares. Então, o esporte é algo assim arraigado, e, né, mas competir. Fomos contemporâneos de futsal, eu no juvenil, tu no adulto. Então, joguei futsal, joguei na base do Internacional, na escolinha com o Chicota. Domina os fundamentos, né? Então a gente, quando vai comentar, entende do que está falando. A gente é numa época que o esporte era muito valorizado por uma questão de saúde e socialização. Eu sempre estudei em escola pública, né? E a gente tinha os campeonatos escolares em que todo mundo se encontrava. E depois tinham jogos estaduais e depois jogos nacionais como o GEBS, né? Então eu disputei campeonatos na cidade, no estado, jogos internacionais com o pessoal da Argentina. Se fazia muito intercâmbio naquela época, quando o handball era fortíssimo aqui como esporte. Então sempre fui ligado ao esporte amador e dentro de casa ele sempre teve presente, porque o pai tem o Juventus desde São Gabriel, 1968, eu não era nascido ainda, e depois ele, com a mudança para cá e com a abnegação de outros, né, porque o pai não é o fundador único, são 8 fundadores, e até aqui também fica a lembrança desses nomes, como Negrinho, Neneco, o Adalberto, né, o Negrinho, o Neneco, que é o Vilmar, o Joca, o seu Alfredo, o Jorge, o Osmundo Custer, falecido já, mas que contribuiu muito naquela época. Devo estar esquecendo de alguém aí.
O Joca. Não, são esses aí. E essas pessoas se reuniram então e decidiram dar início ao Juventus, já na categoria de veteranos, com alguns objetivos que o pai tinha proposto para eles, né? Se formou já na categoria de veteranos. Então é bom relembrar que o Juventus, Ele o tem Horácio trouxe o nome do Juventus de São Gabriel, né? isto, e lá o Juventus disputava o que a gente chamou aqui depois de primeiros e segundos quadros, né? O pai jogava também na época e tal, e depois passou a ser treinador. E nós, para te ter uma ideia, contando um pouco da história do pai e do Juventus, os dois primeiros anos em que nós ficamos aqui, nós viajávamos todos os domingos, eu e ele, para São Gabriel, porque tem um tio meu, a sede era lá na casa dele, o meu tio Saul. E lá então ele já tinha preparado o material e o pai, como treinador, levava o time a campo. Nós pegávamos às 6 horas da manhã aqui, íamos para tamanho o amor do pai pelo Pelo esporte. esporte e pelo Juventus, né? E quando surgiu, que o pai trabalhou também em primeiro e segundo quadros aqui, quando surgiu a possibilidade de fazer o veterano, ele sugeriu para esse grupo de amigos que jogava botar o nome de Juventus, todo mundo. Aceitou, e então digamos que o Juventus veio transferido para cá e tem essa história de 30 anos aí, um pouco confusa com aquilo que o pai fez pelos veteranos, junto com o Ari Vilmar, junto com o Cid, instituindo Jane ali Costa para fazer parte. as competições, né? E outros clubes também foram criando interesse, com agremiações como o Charrua sempre participou, o Noal sempre participou. Então, é aquela história, né? Grêmio não vive sem Inter, Juventus não seria sem ninguém se não fosse um campeonato como a Claro. gente tem aí, né? E o mérito todo também do Horácio e da equipe, né, que, como você falou, iniciou isso tudo aí. É que era uma equipe que não tinha campo próprio, isso aí dificulta bastante, né? Porque a própria organização Fato. do grupo, a própria renda, né? Não tinha renda para. Se a gente for falar, né, Tese, de esporte amador, a gente tem muitas dificuldades para manter o esporte funcionando, né? Então, para te ver, só fundadores foram 8 para dar o start, né? E depois muitas pessoas se somaram a esse trabalho. Se somaram a esse trabalho, seja com patrocínio, eu me lembro que volta e meia o Brand dava uma colaborada lá na loja, conseguia um terno de camiseta. E o esporte amador, em especial o futebol em Santa Maria, por um tempo, o pai como coordenador, né, o Horácio como coordenador do campeonato, conseguiu, através de conversar com a prefeitura municipal, junto com o Cid, o Ari Vilmar, e eu acho que tem mais uma pessoa que eu não lembro o nome agora, que ajudou também na criação desse campeonato. E, óbvio, foram consultadas as equipes, né, para ver se queriam participar, e os prefeitos então começaram a destinar parte da verba para arbitragem, porque quer queira, quer não, o futebol amador tem aí em torno de 3.500 pessoas envolvidas. E tu sabe, isso gera um círculo de receita, né? Medicamento, uniforme, arbitragem, que tem gente que tem renda, alguns árbitros têm só essa renda, chuteiro, material esportivo em geral. Então, se começou a fazer isso e as equipes foram se organizando e o Juventus sempre foi uma equipe organizada, porque isso é um princípio. O pai sempre fez as coisas de uma maneira extremamente organizada, com respeito a todos, todas as pessoas. Muitos princípios, um deles a honestidade, né, que era cobrado em tudo que era feito, um regulamento que tu deve ter acompanhado, que é a base da existência desse campeonato, um regulamento duro, mas porém necessário, porque o princípio do Juventus, vamos montar um time para quê? Por quê? O princípio do esporte: sociabilização, convivência, né, saúde. E principalmente oportunizar, porque na época o primeiro e segundo quadro, eu não vou te dizer que ele era profissionalizado, mas ele quase semi, né? Tinha muita gente que ganhava dinheiro, os Tinha times ajuda de reforçavam, custo para. isso, ajuda de custo para vir de fora. No veterano isso também acontece, essa ajuda de custo, o que na minha opinião ajuda a brilhantar, porque a gente tem ex-profissionais que a gente. Cada que eu encontro o Sadi pedalado, eu digo, pô, Sadi, eu paguei ingresso para ver tu jogar e ele dá risada, né? Então tu vê Toninho jogando, tu vê o Donga, tu vê o Alex Rossi, tu vê gente que jogou na base. E isso abrilhanta o campeonato, né? Eu acho que deixa mais a competição mais
mais vibrante, assim, porque é sempre bom jogar contra um time bom. É, então, dentro dessa levada, vamos dizer assim, as coisas foram se organizando, foram se montando, e o Juventus chegou a ter dois quadros, né, 35-40, depois 40-45. E a ideia sempre foi essa, foi levando as pessoas a essa convivência. E a gente sabe que o esporte acaba te gerando saúde, e se tu tem saúde, tu tá bem, né? Principalmente, sim, hoje a gente falando de saúde nesses tempos, se tornou algo, né, sem não tem preço, né? Então, manter esse pessoal ativo, e é uma das coisas que eu faço, né, para eu projetar o meu futuro. Sempre que tem um jogo de 60, 65, eu fico olhando, porque só de ver aquelas pessoas, né, aqueles atletas daquela idade ali se divertindo e chamando um ou outro de guri nessa idade, é uma satisfação muito grande. Saber que o pai tem uma participação nisso com o Juventus e ainda tendo auxiliado na montagem do campeonato, me deixa realmente muito satisfeito, e eu estou aqui representando ele, né? Então, eu acho muito legal tudo isso acontecer. Com certeza. O veterano em si, como você falou, né, ele é importantíssimo na geração de saúde, porque às vezes muita gente, eu não canso de comentar isso aqui, o pessoal às vezes vê, passa na beira da estrada, ali, como passa no Membuí, passa nos outros campos que tem, Montanha, aquele monte de gente jogando. E aí, esse pessoal quer jogando futebol, hein? Mas eles não sabem que aquele pessoal ali naquela competição, o pessoal passa a semana inteira se preparando fisicamente, e vai, alguns fazem academia, quem não pode fazer academia corre na rua, e aí para jogar no sábado. O que é isso aí? É geração de saúde. Exatamente. Se não estivesse fazendo isso, estava tomando cerveja no boteco, incomodando a nega velha em casa, enchendo o saco da nega velha, né? Então tu está lá gerando saúde, convivendo com pessoas, fazendo círculos de relacionamento, até muitas vezes auxiliando o teu lado profissional. Com certeza. Que ali tu vai conhecer pessoas que pode amanhã depois serem teus clientes ou serem teus parceiros em alguma atividade. Quer dizer, é um universo fantástico. Como você falou, de 3 mil pessoas, em torno de 3 mil pessoas, que são os atletas. Agora, se tu vai colocar, se cada um levar um parente, já são 6 mil pessoas que gira em torno disso aí. É, o campeonato chegou a ter, quando o pai coordenava, com de 35, porque as categorias surgiram com 30 anos, se não me falha a memória. Depois foi subindo para 35, e hoje ela vai até, a gente fala, até o subóbito, né? É 70, e tem gente jogando, e muito bem. Chegou a ter 75 equipes, né, Tess? Então, quando havia um subsídio ainda do poder público municipal com relação à arbitragem, isso ajuda a aumentar o número de equipes, né? E fazer uma competição com 75 equipes, olha, talvez os primeiros campeonatos brasileiros, a Copa do Brasil tenha isso, né? Mas não é algo simples, não é algo fácil. E veterano, né? E veterano. Mas é uma mostra que, quando se quer fazer, se consegue, né? E depois, muito bem conduzido pelo Pelego, que trabalhou um tempo junto com o pai, ajudando na coordenação, trouxe o campeonato ao que ele é, né? Então, eu penso assim, que quanto mais veteranos jogando, além da saúde física, né, testes, a saúde mental de tu poder te manter ativo com 60, com 65, com 70 anos, fazendo algo que fez parte da tua infância e juventude, confraternizando com as pessoas, eu não vejo malefício, eu vejo muito, muito benefício, né? E um dos princípios do Juventus lá sempre foi trazer as esposas e as famílias para o convívio social, porque sem o aval em casa, tu não sai bem para fazer isso, né? Ainda mais num fim de semana, coitado. Exatamente. Então, o veterano, o Juventus, o pai foi um incentivador de não fazer veterano aos domingos, por exemplo. Que ele iniciou sendo aos domingos de manhã. Eu me lembro. Você ia pegar essa frase. E eu me lembro. Tinha jogo no campo do Ferroviário ali, no campo do Vila Brasil, aí tudo domingo de manhã. E aí até que foi assim, e aí começou algumas, não digo reclamações, mas, né? Porque ainda uma época, quando surgiu o Campeonato de Veterano, isso eu lembro porque eu também vivia em casa, a mãe, né, cobrava o almoço de domingo
a tradição é reunir a família. Isso ia ficar prejudicado. É. E aí, então, ele disputou, não sei se é a palavra ideal, mas ele competiu um tempo com o primeiro e segundo quadro, né? Que acontecia no sábado à tarde. Os segundos quadros era sábado à tarde. Isso. E os primeiros do domingo. Então, aí até que foi um ponto assim que de tanta reclamação e tamanho era o crescimento da competição que então se reuniu todo mundo, se colocou em votação e já vamos decretar o sábado à tarde então para a gente fazer o campeonato. E aí o veterano atropelou o segundo quadro e empurrou para o domingo. Exatamente. Me lembro dessa foi fase. Isso que aconteceu. É. E isso ainda fez com que mais atletas se incorporassem, porque quer não, tinha a questão do almoço de domingo, que estava atrapalhando. Então muita gente foi sincera. Eu tenho meu filho que vai com a Nora, meu neto, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos decretar o sábado à tarde. Todo mundo fica com o domingo livre, a gente se diverte. E aí foi um boom. E felizmente a gente tem aí uma competição organizada e nos mantendo ativos, né? Com certeza. No futebol. Nós vimos vindo numa crescente, né? É, a régua cada vez mais em cima no veterano. E aí a pandemia nos atropelou. Inclusive, foi no ano que nós tivemos as nossas equipes sendo campeãs estaduais, provando a força. Foram equipes de 50, 55 de Santa Maria representaram no campeonato que foi criado aí, né? Teve um ano só, depois parou, porque a pandemia parou com tudo. E aí, mostrando a força, isso daria ainda mais, com certeza, mais vigor ao campeonato. E a pandemia nos atropelou. Infelizmente. Aí nós estamos aí nessa situação complicada hoje, né? É, agora com a vacinação, começando pelos mais velhos, quem sabe isso aí nos dê uma condição. Ainda acredito que poderia ser liberado o futebol com alguns cuidados, evitando aglomeração em Copa, só os jogadores indo. Só o jogo. Exatamente, né? O jogo acontecendo, o pessoal indo fardado, não precisando usar vestiário, evitando. Porque isso aí é saúde, cara, é saúde. Tem muitos veteranos que pararam, que vai ser difícil retornar depois de 2 anos, depois de uma certa idade. Se 60, se depois, olha, não. E eu recomendo bastante, igual, cuidado no retorno. Tem que ser devagar, lento, porque o pessoal vinha num ritmo que estava já, o corpo estava acostumado. Agora tu parou, tu voltar e querer fazer o que tu fazia não é a mesma coisa. Tem que ter muito cuidado no retorno agora, né, velho? É, o que a gente chama de novo normal, né? Eu acho que para todos, porque para todos com quem eu converso, que jogam e que tem esse hábito, até o impacto psicológico, eu te diria, né? Porque é incrível, mas muitos que eu conversei, às vezes, bem, sábado de tarde eu fico meio perdido. Eu tô perdido. E depois a gente tem também o alívio da cabeça, né? Porque quem consegue fazer o que gosta, tem um equilíbrio psicológico melhor, né? E a gente percebe que independente da idade, 35 ou 65, vai porque gosta. Porque aquela pessoa que jogava por um motivo que não era esse gosto, eu posso até falar esse amor pelo futebol, como o brasileiro tem em geral de assistir e de praticar, sente muita falta. Muita falta. Eu não posso negar, eu tenho sentido bastante a questão da convivência e a questão da prática esportiva, né? E isso eu sinto que me afeta, obviamente, o corpo, porque tu teve que parar, a gente não pode ir na academia, porque estava fechado. Afeta o físico, mas também afeta o mental, que é onde tu vai fazer o que tu gosta, né? Com certeza. Everaldo, nós estamos terminando, mas eu gostaria antes de que tu levasse o nosso abraço, né? nosso parabéns, né? A família do Juventus, que realmente foi uma das sementes desse nosso veterano aí. E vamos torcer, né, Valdo, que a gente logo, logo se reencontre nos campos aí. Quem sabe, como a gente conversou, sem a presença de público, pode se fazer umas lives aí para o pessoal assistir em casa, de repente, o pessoal ir para os campos e depois ir para algum local mais reservado, sem aquela junção do campo de futebol, talvez se consiga recomeçar ainda esse ano. A FUVEL está se mexendo. Já se sabe que existe uma chapa aí para se apresentar, para comandar a FUVEL, que era um dos problemas que estava acontecendo, era a falta de pessoas, mas já tem um candidato a presidente, esteve até aqui
dando uma entrevista para nós, falando sobre seus projetos, que é o Ogier Rosado. Ele vai ser o candidato a presidente, candidato a presidente. Então, a FUVEL já está se organizando, se preparando aí para que chegue esse grande momento, esperando que seja logo, né, Vila? Estamos ansiosos, né? Eu tenho fé que com a vacinação a gente consiga reduzir o número de casos e efetivamente aliviar essa pressão forte que o sistema de saúde está sofrendo e a gente consiga retomar com cuidados, ainda que por um longo tempo, a atividade, né, Tess? Então, bom saber que o seu Ogier está querendo se envolver. É importante, tomara que ele, e eu acredito que por saber que ele acompanha, ele já entenda a dimensão e a importância que a FUVESM e o campeonato tem para essas pessoas que praticam esporte de maneira organizada e séria. É uma brincadeira muito séria, como eu digo, né? Mas Santa Maria sempre foi assim, né, Tess? Nós disputamos campeonato de futsal, fortíssimos também. Era amador? Era. Mas era muito sério e era muito bonito ver o Corinthians lotado. Organizado, por exemplo, né? Extremamente organizado, né? Se preparava. E uma pena que o Druzian, tendo saído, não se deu aquela sequência, né? Mas tem muitas pessoas que fizeram muito pelo esporte amador. Eu queria dar os parabéns pelo espaço que tu abre para essas pessoas. Te agradecer em nome do Juventus e em nome do pai a oportunidade de falar um pouco do Juventus e do esporte, da trajetória, enfim, que esse espaço continue aberto, porque uma das coisas que o pai prega, ele até pediu para eu falar, é a oportunidade de mostrar essas pessoas que de uma forma ou de outra contribuíram, uns menos, outros mais, uns muito, mas o importante é que contribuíram para a existência e a permanência do amador, que, como tu bem sabe, ele é feito na base da colaboração e até de muitos num certo sacrifício, que a gente acompanha, né, para comprar seu material, para pagar o seu ônibus, enfim, mas que pelo menos a gente está sociabilizando com essas pessoas, está proporcionando para eles a prática do esporte numa idade em que eu imagino, né, que eles já dizem, eu vou parar com 30 anos, depois não vou ter mais onde jogar. E não é, tem onde jogar, tenho que fazer, e de uma maneira organizada e saudável. Muito obrigado pelo espaço. Com certeza. Não, quem agradece somos nós pelo trabalho que você desenvolve e por estar trazendo esse esporte até aqui com tanta vontade, tanta garra e tanto amor, né? E tá aí o sucesso de tudo isso, é por vocês estarem trabalhando aí. Muito obrigado. Muito obrigado, Tess. Devo o meu abraço ao pessoal do Juventus. Vai, né? Parabéns pelos 30 anos. Nós estamos indo embora. Grande abraço a todos. Amanhã estamos de volta ao meio-dia. Programa Zona Esportiva. Apoio Cultural. Avenida Tênis Clube. 103 anos de história. Cada vez mais sua segunda casa. Ótica Santos. Visivelmente a melhor. Umbra, seja o protagonista da sua própria história.